importante para a formação do estudante, porque ele tem uma oportunidade, antes de ingressar no mercado de trabalho, de conhecer os desafios da profissão. A questão do detalhamento, isso é muito importante na formação do futuro design. Responsabilidade envolvida por fazer parte de um júri como esse é estimular esses jovens talentos que se dedicam a esse projeto. Então, ao mesmo tempo que tem uma carga de responsabilidade, a gente fica muito feliz em participar. Não conheço aqui no Brasil um concurso que atinja a esse nível que a DECA vem fazendo e por muitos anos, porque esse é o nosso 18º concurso Estudos de um Banheiro. Vocês estão de parabéns. O finalista, além de ser um sucesso pessoal, né, é bem, muito relevante para o nosso currículo. Faz muita diferença porque o seu projeto ele foi avaliado e ele foi prestigiado por estar ali no final. Ele abre a oportunidade no mercado de trabalhar na área, né, com empresas grandes. Estar aqui na DECA participando deste concurso é com certeza uma coisa que vai fazer o diferencial no mercado de trabalho. Você ter uma premiação DECA já conta no seu currículo, mostra que você não é apenas mais um profissional. A minha expectativa é que eu consiga crescer cada vez mais com todos os tipos de projetos que eu vier a bancada aqui pra frente. Usei um produto muito novo, que é um spa, o Spa DECA Enjoy. Então eu fiz o projeto todo em volta disso, da tecnologia. A característica maior do projeto foi ter usado os elementos mais contemporâneos das redes geométricas. A criatividade e tons fortes, cores fortes que não são usadas juntas no banheiro. Aprendi muita coisa participando do concurso, mesmo que não tivesse dado em nada, eu já me sinto vencedor pelo aprendizado mesmo. Eu tento participar desse concurso da DECA já faz muito tempo. Eu fiz curso de interiores, eu peguei e enfiei a cabeça no projeto e por isso que eu consegui e estou aqui hoje. Eu acho que é muito importante investir esse tipo de concursos porque os estudantes são futuros profissionais. Valeu a pena.